Bem-vindos ao Parque Calegari. O meu parque. A minha diversão. Foi ela que você viu ontem à noite, Sofis? Oi, Tere, seu tio. Como é seu nome? De onde você veio? O nome dela é Alice. Não importa de onde ela tá vindo. Alice, eu preciso lhe dizer uma coisa. A sua mãe não vem mais. Ela... Não é culpa dela, ela te ama. Eu gosto muito de você, mas ela simplesmente não pode ser. Ela não vem mais. Isso aqui. Alice. Vocês têm que ouvir isso. Socorro! Alguém me ajuda, socorro! Onde eu tô? Está escuro, socorro! Por favor, me ajuda! Me ajuda! Você não entendeu, Alice. Se você quer ganhar, você tem que perder.